E o Palmeiras também voltou aos trabalhos nessa segunda e na reapresentação do clube o torcedor recebeu uma má notícia. Veja com Alexandre Silvestre. Olha aí o drone da comissão técnica do Palmeiras pairando a academia de futebol, gravando a atividade desta segunda-feira por aqui. Treinamento basicamente regenerativo para aqueles que atuaram por mais tempo no jogo de ontem. Grande vitória do Palmeiras fora de casa contra o Atlético Paranaense na Arena da Baixada pelo Campeonato Brasileiro. 3 pontos que levam o Verdão à vice-liderança do Campeonato Nacional. Porém, a notícia de hoje aqui na academia não é nada animadora, envolve o meio-campo Moisés, que saiu do jogo de ontem em Curitiba logo no comecinho da partida com dores na coxa. O departamento médico realizou exames nesta segunda-feira e o Moisés tem mesmo uma lesão muscular, um estiramento grau 2 na coxa esquerda que vai afastá-lo dos gramados de 4 a 6 semanas. Uma pena, até porque o Moisés no começo do ano realizou todo um trabalho específico, uma pré-temporada estendida justamente para evitar problemas físicos em 2018. Está fora do jogo, está fora do clássico de domingo, está fora, repito, de 4 a 6 semanas. O Palmeiras agora pensa em Copa do Brasil. Na quarta-feira joga no Horto, no Independência, estreia do Verdão na fase de oitavas de final da Copa do Brasil, mata-mata, jogo de ida contra o América Mineiro. O Roger amanhã deve fechar o treinamento, ou seja, dificilmente teremos uma escalação exata já, imaginando o time que ele pretende colocar em campo na quarta-feira, justamente porque esse treino será fechado na terça-feira. E depois da Copa do Brasil, o Palmeiras vai enfrentar o Corinthians pela quarta vez em 2018, o quarto derby da temporada. O Palmeiras que só perdeu até agora no ano uma vez fora de casa e foi para o Corinthians na fase inicial do Campeonato Paulista. O jogo de domingo é na Arena Corinthians em Itaquera pelo Campeonato Brasileiro. Além do Moisés machucado, o Felipe Melo suspenso também está fora e o Roger Machado já adiantou que para o derby o volante 1, o primeiro volante, será o Thiago Santos. Um abraço, pessoal. A diferença aí, né, Flávio, do Palmeiras é em relação a essa maratona, esse monte de jogos, é o elenco. É, é o elenco, né? Aí o Roger colocou o pessoal lá em nenhum outro time, né? Funciona. É legal. Então, aí é a diferença mesmo. Cada um tem que ter o objetivo da maneira que pode. Falei com o Moisés à tarde, o Silvestre deu a informação oficial, né, do clube. Sim. Conversei com o Moisés e ele me disse que tem esperança de voltar até antes de 4 semanas. É claro que tem que batalhar muito, tem que lutar muito, e ele já teve algumas condições, mas ele é um cara muito, muito bem condicionado, né? Ele tem um foco muito legal e ele tem esperança de voltar em menos de um mês. É, e não tem essa sangria desatada, é claro, o atleta ele quer voltar rapidamente. Claro. No Palmeiras eu não vejo... Pelo elenco, né? Não. Não se precipite. Mas por ele, sim, né? Sim, claro, o atleta quer estar na atividade, claro, ok. Claro. Mas aí antecipa uma volta, pode agravar uma contusão. Não vai acontecer. Isso não acontece pela competência lá dos médicos do Palmeiras, é tudo ao seu tempo, ele, né? Ele está muito otimista, né? Ele é um cara de muita fé e tal. Tomara, a gente torce muito pelo Moisés, gosto muito dele. Palmeiras liderando o Campeonato Brasileiro, lá na ponta do Brasileiro, classificado na Libertadores, as coisas estão se ajeitando. Então é ter calma. Só precisa ganhar do Corinthians domingo para continuar ajeitado. Aí um outro campeonato, Michele, é uma outra situação, uma outra questão. Porque se não ganhar, a coisa começa... Eu não sei não, viu? O pessoal da Ponte gostou de ganhar do Guarani, eu prefiro que ele não, que o time não seja rebaixado, que suba. Pode perder as duas pro Guarani, desde que suba. Eu vejo um pouco, eu entendo essa coisa da rivalidade. É. Mas se o Palmeiras perder do Corinthians e ganhar o brasileiro, quem levou? Aliás, né? Cabe uma pergunta, será que vão adesivar lá o vestiário da Arena, que nem fizeram? Eu acho que é normal. Eu também acho. A Ponte também adesivou o Guarani. Hoje é normal. Ver. Você põe e tira, é muito fácil. Vamos ver como é que vai ser isso aí.